Nos 17 anos do Ministério da Defesa, o projeto Rondon, a partir de 2005, que ele foi reativado, ele projeta o nome do Ministério da Defesa, projeta um trabalho das Forças Armadas, integrar várias ações sociais dos ministérios e difundir os aspectos da Defesa Nacional, as Forças Armadas, diante da comunidade acadêmica e leva para os municípios mais carentes, de menor desenvolvimento, uma oportunidade de adquirir novas práticas visando a melhoria dessas comunidades. O projeto Rondon, como um projeto de integração nacional, ele tem como objetivos levar os estudantes das universidades a conhecer uma nova realidade nacional. Normalmente nós pegamos universidades de regiões mais desenvolvidas e levamos para o norte e nordeste do Brasil. Ele tem como objetivo também o desenvolvimento de comunidades carentes, municípios de menor IDH dessas regiões, norte e nordeste. E ele traz também para a universidade uma oportunidade de desenvolvimento de novas práticas dentro dos cursos de extensão, além do relacionamento da comunidade acadêmica, da comunidade estadual e municipal com as Forças Armadas. Esses seriam, vamos dizer assim, os principais objetivos do projeto Rondon atualmente. Bom, o projeto Rondon, ele é extremamente importante no sentido de mostrar ao estudante uma realidade bastante diferente daquela em que ele geralmente veio, né? Então, o projeto Rondon, de certa forma, coloca o estudante em contato com realidades que transformam a forma dele ver o mundo. Isso vai ser muito importante, tendo em vista que os estudantes de ensino superior do Brasil inteiro serão futuramente a classe dirigente desse país. Então, nós teremos médicos, enfermeiros, servidores públicos, juízes, engenheiros, enfim, todo um segmento de pessoas que decidirão os rumos deste país um dia. Então, expor essas pessoas ao longo de sua formação com a realidade social de comunidades carentes, de certa forma, é muito importante para que nos seus atos futuros essas pessoas tenham essa sensibilidade, né, quanto às pessoas mais carentes de nosso país. Bom, como o aluno de engenharia florestal, nós já estamos acostumados a ter um trabalho mais forte com a comunidade. Mas somente quando a gente vai, a campo conseguimos entender o que realmente se passa no nosso Brasil, o que realmente acontece no interior, nas cidades pequenas, com as comunidades que tanto passam dificuldade. Trabalhando com as comunidades lá no interior do Maranhão, a gente conseguiu perceber como as pessoas têm uma carência de atenção, uma carência. Até mesmo de incentivo para melhorarem como pessoas, para melhorarem profissionalmente. E eu acho que o Rondon me trouxe essa percepção de que a gente precisa ajudar essas pessoas, que nós, como estudantes, como profissionais, se temos o conhecimento técnico, é nosso dever passar para frente esse conhecimento. O Rondon muda sua vida, o Rondon é emocionante, o Rondon, eu fico arrepiada de falar. É sensacional. E se eu pudesse, se eu tivesse direito a participar de novo, com certeza eu participaria.